Ô, cafezinho. E falei, rapaziada, que eu tinha trazendo mais vídeo pra vocês. E dessa vez aqui trazendo mais um react. E hoje vamos reagir ao vídeo Rebuliço, paródia Despacito, do Felipe Neto. Toda vez que eu vejo Rebuliço em algum lugar, alguém falando, eu já imagino. Rebuliço! Então vamos reagir a essa nova paródia do Felipe Neto. Eu reagi a outra dele que ele fez da Anitta. Ficou muito bem produzido, que até a Anitta apareceu no clipe. Então vamos ver se o Justin Bieber vai aparecer nesse clipe, né? É, não. Mas vamos ver como que vai ficar essa paródia. Já tô vendo que eu vou dar muita risada. Não esquece de seguir as redes sociais, tá tudo aí embaixo, tem na descrição, Snap, Twitter, Instagram. Confere aí que é muito importante. Já se inscreve no canal, porque eu vejo que a maioria que assiste aqui não é inscrita. Se inscreve no botãozinho vermelho aí, você não vai pagar nada. Vai ajeitar aqui na tela e gol! Toquinho com o violão, muito da hora. Ai, na casa dele. Ah, vai mostrar tipo as cenas sim, do canal dele. Felipe Neto virou diversão. Ah, não entendi o que que precisa vai de ser. treta ou confusão. Oi, oh, yeah. Sim, os haters tentam jogar contra e falar mal, mas o amor tomou conta do canal. Tem vídeo todo dia pra até o te Kevin e o divertir. Christian no Tem bagulho. lives maneiras pra gente curtir e bater os recordes do YouTube. Oi, oh, yeah, agora tem vai. Reacts de músicas sensacionais. Aí, ó. Tu tente não rir, engraçado demais. Sempre meus cabelos muito coloridos. Nossa. Rebuliço. A família Neto é só rebuliço. Coitado do cabelo do Felipe Neto, todo né, mano? Vídeo novo vira rebuliço. Tentar ficar de fora é pra não quase cair. Impossível. Rebuliço. Com minhas corujas é só rebuliço. Todo comentário vira rebuliço. Tentar ignorar é quase impossível. Mas meu celular que fica a gente caindo. Faz esse passito, um olho pra cada lado. Ah, tem que ficar vesgo também. Do nada ele inventou, né? E manda o rebuliço. Rebuliço. E de noite vou gravando, vídeos eu vou postando, o canal vai bombando, corujas vão pirando, mudo a cor do cabelo a cada 1 milhão de inscritos. Manda o rebuliço pra ficar mais divertido. Se inscreve no canal e deixa saindo da piscina. Vem com as corujas fazer parte da família. Quem tá com a gente não aguenta, fica parado. Tem vídeo todo dia pra ficar mais engraçado. Passito a passito, passito. Rebo rebuliço. Crescendo pouquito, pouquito. Eu nunca liguei pra galera recalcada. Com vocês do meu lado, não preciso de mais nada. Passito a passito. Nossa, mas meu tripé tá um. O canal tá crescendo. Uma coisa muito boa. Pra família Neto, meu muito obrigado. Vocês que são demais. Família avô. Sempre acreditaram. Oh yeah. Rebuliço. A família Neto é só rebuliço. Todo vídeo novo vira rebuliço. A namorada dele. Rebuliço. Com minhas corujas é só rebuliço. Todo comentário vira rebuliço. Tentar ignorar é quase impossível. Até a Dani. Ergue os braços, vem com a gente, faz esse passito. Um olho pra cada lado. O Kevin é o rei das caretas, hein? A Dani Russo tentando fazer, mano. Rebuliço. Com minhas corujas é só rebuliço. Todo comentário vira rebuliço. Tentar ignorar é quase impossível. Passito a passito. Suave, suave, cito. O canal tá crescendo. Já tô confundindo. Eu nunca liguei pra galera recalcada. Com vocês do meu lado. Crescendo pouquinho, pouquinho. Passito a passito. Rebo rebuliço. Crescendo que nem um jatinho. Pouquito a pouquito. Pra família Neto, meu muito obrigado. Vocês que são demais e sempre acreditaram. Oh yeah. Rebuliço. Que da hora. Acabou? A direção, Matheus Cardoso. O roteiro, ele mesmo. O elenco, Felipe Neto, ele, Bruna. Nossa, muita gente. Bela, Ângela, MC. Ah, eu não vou conseguir ler todo mundo. Tá. Todo mundo aí que tá passando a tela participou, mas já acabou já, né?
Ah, já acabou. Bom, galera, esse aqui foi o react do vídeo Rebuliço, paródia Despacito do Felipe Neto. Desculpa estar no meio do vídeo, tem que arrumar a câmera aí, porque meu celular, o meu irmão, conseguiu estragar o meu tripé. Que é aquele tripé de 10 conto do camelô, sabe? Que você vai comprar aquelas lojinhas, aquelas banquinhas. E ele conseguiu estragar, ele tá cheio de fita e mesmo assim ele fica entortando. Se você perceber, o celular fica inclinando. Mas é só isso mesmo. Como eu disse no começo do vídeo, a outra paródia do Felipe Neto que ele fez da Anitta, que até a Anitta apareceu, foi muito bem produzida. E essa também não ficou pra trás, ficou muito bem produzido. Você viu que o áudio, ele até mostrou ali no clipe, os caras gravam até num estúdio, ó. Fudido. Até no começo ali do clipe, eles gravando no estúdio, cara. O áudio ficou muito bom, o Felipe Neto cantando. O clipe também, eu queria entender no começo o que, que seria, do que seria, né, o tema da paródia. E já entendi, né, lançando no começo ali. É tipo ele falando sobre o canal, sobre o que, que anda passando o canal, a fase do canal. É, agradecendo os inscritos, falando do hater. E cara, eu curti o tema, achei da hora. E ele usando esse meme dele, né, um meme que eu não sei como é que ele criou, que foi do nada, né. Do nada ele fazia isso nos vídeos, quando acontecia alguma coisa de treta ou algo do tipo. E virou esse meme todo hoje em dia, né? O Rebuliço! E o Felipe Neto que sempre faz react, hoje eu tô fazendo react dele, né? É, o mundo dá voltas, cara. Tá, na descrição não tem nada, ele só colocou os créditos no final mesmo. E, cara, muito show, curti de verdade, mano. Como eu falei ali no começo do vídeo, eu falei brincando, né? Porque no outro, na outra paródia, a Anitta, que era da Anitta, apareceu, né? Aí eu falei, mano, vai que aparece aí, né? O Justin Bieber, o Luiz Fonsi. Vai que, né? Eu acho engraçado todo mundo tentando fazer no clipe o Rebuliço. E a Dani Russo, ela não conseguia nem o início, né? Com a mãozinha aqui. Ela já parava e começava a rachar o bico já. De verdade, eu curti. A música original é muito boa, né? Essa música é muito boa pra fazer paródia. Agora aquele momento que eu tanto amo do vídeo, que é lendo comentários da galera pra ver o que a galera achou da paródia. Vamos dar uma olhadinha. Bastante comentários escritos assim, Rebuliço. Outros pedindo pra ele fazer react da Camila Cabello. A Júlia e Lívia comentou, acho que daqui 3 anos o Felipe vai estar, já vai estar com mais de 50 milhões. Cara, eu não sei como que vai ser o YouTube daqui uns anos. O YouTube muda muito de um ano pro outro, né? Cresce muito. E eu acho isso muito foda e bom pro YouTube, pra gente, né? Pra quem cria conteúdo aqui, né? Aí vai ter gente comentando, ah, react nem é conteúdo. Caguei. É bom o YouTube crescer e ele cresce muito a cada ano. Você não tem como você ter uma noção do que vai ser, né? Tipo, uns 3, 4 anos atrás, os maiores canais tinham 1 milhão de inscritos, 2 milhões. Hoje em dia tem mais de 20, 15. Tipo, os canais grandes hoje tem mais de 10 milhões, entendeu? E passa, muda muito de um ano pro outro. Então, o que a menina ali comentou de daqui 5, daqui 3 anos vai estar com 50 milhões? Quem sabe, né? Não sabemos. Às vezes o cara cresce num ano e cresceu 15 milhões de inscritos quase aí. Às vezes pode até chegar, né? Seria da hora ver um canal brasileiro grande desse jeito. E bom, galera, esse aqui vai ser o react do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Se inscreve no canal se não for inscrito. Segue as redes sociais, tá tudo aí embaixo. Teu Snap, Twitter, Instagram, tá tudo aí embaixo. Dá uma conferida. E até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E fui.